Bom dia, pessoal! E aí, já montamos um acampamento, já acordamos aqui na beira do rio. Já acendi o fogo ali pra gente fazer aquele cafezinho. Olha aí o cachorro aí, ó. O cachorro tá... Mil maravilha, né, pastor? Mil maravilha, né, Faísca? Ai, para! É, Manel, bom dia! Bom dia! Como é que tá, Manel? Bom demais. É, tá lasqueiro. O homem tentou ficar a noite todinha pegando um peixe e não pegou um peixão. Vai pegar um peixão hoje? Hoje eu vou pegar um peixe, eu vou jogar bem na corredeira ali pra ver se eu pego uma. Isso é o que? Mandioca? Que é mandioca. E peixe com mandioca? Come. Aí, ó. Agora vai. Bom dia pra vocês, de cara inchada. Vou preparar aquele cafezinho agora pra vocês. Beleza, vou mostrar. Já o clima mudou e a garganta já tá ruim, né, Lio? É. Bom dia, Zé! Bom dia! Como é que você tá, Zé? Rapaz, eu peguei peixe. Bom dia, linguiça! Vai dar porrada, hein? Eu botei 5 horas da manhã, eu peguei peixe. 5 horas da manhã? 5 horas. E não pegou nenhum? Ih, pegou demais, né? Olha a canoa ali. Pessoal, depois eu vou contar a história do Zé pra vocês. Essa história aqui é uma história impactante, né, Zé? Oi, rapaz, eu achei que a gente já tinha passado alguns bocados na vida, mas pensa num homem que passou um bocado mais ainda. Fala aí, Zé, só um pedacinho. Pessoal, é uma história boa que depois nós vamos contar, mas só pra vocês ficarem ligados, o homem caiu quantos metros? Foi 2.100 metros. 2.100 metros de avião e sobreviveu. Só quebrou o nariz. É, vai achando que a nossa história é forte, a dele aqui que é pancada. Quantos anos é? 73. Nossa. Completo. É isso aí, Zé. Vamos fazer um café agora, hein? Você vai tomar um café. Aí o acampamento. Se não for o Abídio, eu tô achando que é o Abídio. Pessoal, olha o acampamento. Olha o acampamento. Que coisa linda demais. Ô, acampamento. Vidinha que nós pediu a Deus, mulher. Fazer um cafezinho aqui agora, pessoal, ó. Pra gente poder ir lá pra serva pegar uns peixes. Nossa, ontem eu joguei uma serva lá que eu vou te falar. Vai tá bom hoje cedo, hein? E essa aqui é a visão, pessoal. Essa aqui é a visão do acampamento, ó. Ó, a visão do acampamento. Você tá doido, menino. Aqui eu nunca acampei, não. Eu achei que era o Abídio, mas não é o Abídio, não. Abídio falou que vem aqui hoje. Seu Abídio gosta de dormir. Abídio, você não pode ficar dormindo, não, Abídio. Abídio fica dormindo. Adam, estou querendo a nossa vida, vida, pois eu te amo tanto. Olha aí, sendo romântico pra mulher que tá se arrumando. Ô, meu amado. Caiu da cama hoje? Uai. Pode ser feliz um dia na vida, não? Aquela relíquia. Ai, amor. Ai, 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 amor. É amor. Somente ela que me satisfaz. Somente ela que me satisfaz. Me diz o que ela significa pra mim. Se é o morango aqui no deserto. Ê, Zé. Cafézinho da hora. Você gosta de café, Zé? Gosta. Isso aqui é um ritual, Zé, ó. Que é um ritual que nós colocamos das nossas pescarias. Aí o chama café. No café. Aí o café já sai frio. Aí o café já sai frio. Duvido que o café sai frio nesse rio Araguaia aqui, meu irmão. Ah, eu gravo. Daquele jeito, dona Márcia. Chama, cafezinho! Ah,
Aí, ó. Aí sim, mano. Cafezinho ficou bom. Ficou bom, né? Foi eu que fiz. O segredo com esse pó forte é nem mexer com a colher. É. Não mexer nele? Não mexer nele. Cara, eu não mexi, o trem ficou forte. É uma colher que você colocou? Eu coloquei duas, porque não. O café foi mais. Não, mas duas já é demais. O café fica muito forte. Você viu que ele é pó. Ele é. Eu ponho a quatro colheres. E lá vamos nós aí, pessoal. Pegar um lambarizinho, piauzinho. Piau. Manel vai. Mas. Vai estar preparando a varinha dele agora, nós vai. Meu Deus. Baralhei tudo na que cabeça. Que você tomou? Adivinha. Que eu quero tomar também. Uai, você tomou também. Bora lá. Manel tá se organizando ali. E moço, vambora. Esquece o que, é que eu tô falando. Vambora. Vambora. É do lado aqui, pessoal. Né? É do lado aqui a servinha. Bora, cachorrada. Bora, faísca. Olha o rio do peixe. Coisa linda. E vamos lá. Bora, paçoca. Tchô, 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 tchô. Tchô, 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 tchô. Tchô, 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 tchô. Gente, eu tô achando que é o abide agora. É o abide. O abide. É o abide, gente. O abide chegou. Abídio! É o Abídio! É o Abídio! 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 Não, Abídio! Abídio! Estamos aqui, Abídio! Abídio! Abídio, que saudade, Abídio! Mato. Abido, vamos pescar na serva, Abido. Vambora, é aí, Abido. É aqui. O Abido chegou. Abido, colei meu pé no negócio ali, Abido. Machucou? Alguma coisa pra trás ali, né? Abido. Pisando na merda, literalmente. De manhã, olha a luz. E aí? Olha os cachorros. É nóis, do mato. Abido. Credo. De manhã, ai, a luz. Aí, os cachorros. É nóis, do mato. Beleza. Como é que bom tá? Dia. O Abido chegou, pessoal. Vamos pescar. É nóis! Alegria! Alegria! Por que foi na casa dele? Então tá. O Manel pegou uma trinchã. Manel pegou uma amostra. Aê, Manel, sente o drama na serva. Abido, o trem tá violento. Abido, o que, que é isso, filho? Abido! Aê, Manel. Uma trinchã. Olha, que beleza. Ai, Manel, tira essa amostra, só não perde ela. Olha a pressão. Olha a pressão, que faz, Manel. Olha a pressão, Manel. Não perde não, Manel. Não quer perigo agora. Aí, não ó. Briga, aí, que beleza, ó. Rapaz, esse aqui eu vou te falar pra você. É só ouro, ó. Britinha. Segura, Manel doido. Segura, pião. Você quer lambari, então... Olha o tamanho, cara. Né? Tem. Então as matrinchãs que tá mexendo, né? Aê, Manel. É lambari? Olha, tá aparecendo, cara. É por perto do seu Manel, né? Olha só. É, olha o tamanho. Você perde ele, né? Caraca. Nossa, lambarizão. Manel, cuidado pra você não cair dentro d'água aí, que o Claudio vai sentar em cima. Eu falei, dona Vaza. Eu falei, dona Vaza. Olha o peixe. Apito. Apito. A varinha. Ai, apito. Eu não acredito nisso, Abido. Você perdeu? Ah, não. Abido. Abido, cadê o passaguá? Abido, não sou Nutella não, é pequenininho. Olha o pequenininho aqui, ó. Vai, vai. Olha o pequenininho aí, ó.
Nossa. Pedro, então tira, Bido! Pega, Bido! Vai, Bido! Cuidado, cuidado! A câmera subiu! Paçoca, paçoca! Vai, Bido! Sai daí, paçoca! Sai, paçoca! Sai daí! Tá salva, Bido! Tá, Bido! Quase que não salva, hein, Bido? Bido! O troço! Ô, sua câmera, Bido! Sai daí, Bido! Paçoca vai derrubar paçoca. Ela! Chega pra paçoca, lá, paçoca! Sai daí! Aí, ó! Ô, velho, você vai dar susto em outro. É, se derrubar, seu pai paga, paçoca. Pode tá, deixar, pai. Mas pode derrubar. Você tá doido, rapaz? Do jeito que eu tô endividado? Ah, filho, põe aí. Aí, ó. Olha o tanto aí, de ó. Peixe que já começou deu. Começou já, galera. Tem nem 5 minutos. Ei, mano, olha o piauzão aí, mano. Ué, ele tá só comendo minha isca aqui. Eu tenho que pegar as mães. Ô, Zé, o peixe tá aqui, Zé. Vem pra cá, moço. Vem pra cá pra você pegar uns peixão ontem. Quem pegou foi o Zé, mas pegou uma trinchã e encheu o couvo aqui. Foi. Nossa, foi. É coisa séria, coisa não séria. Não. Não? Aí, piau, meu amigo, aí, ó. Piau três pinta. É coisa séria agora, mano. Puxa essa monstra. Aí, Zé, tá pegando hoje, não? É. Hoje é nós, hein, Zé? Hoje eu vou passar o Zé pra trás, hoje. Piau três pinta. Ô, oh, beleza, boa. Hein, mano. É monstro, hein? Né? Aí, ó. E o segredo é o que? Essa barrinha de ouro? É a barrinha de ouro que tu faz. Ah, tá sério, cara? Pegou bem. Olha lá, pessoal. Ó, o Zé olha, pegou o primeiro. Ai, meu Deus! Meu Deus, Apicho! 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 Nossa senhora! Apicho! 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 Nossa! Nossa, Apito! Apito, cuidado, você vai cair na água, Apito! Nossa, Apito! Olha lá, olha lá, Apito! Olha lá, Apito! É do Apito! Apito! Nossa, tá uma loucura isso daqui, pessoal! Tá uma loucura, Márcia! Não cansa, Apito! E agora, meu Bido, Deus do céu, como é que faz, pessoal? Como é que faz? É duas câmeras, é dois peixes. Olha lá, olha lá. Sai daí, linguiça. Nossa, Bido! Bido do céu. Meu Deus, Bido! Parabéns, amor. Olha lá, olha só. Calaca, hein? Rapaz, mas que lugar show. Você viu? Calaca. Minha serva, Bido. Valeu, Bido, sua serva tá boa demais. Dona Márcia. Linguiça. Você vai monstra. Na corrente. Aí, Bido. Aí, agora eu botei fé. Famoso piau varas. Levanta aí, Dona Márcia, pra colocar esse piau. Aí. Esse é o maior. Valeu, até Bido. Até agora. Rapaz, o homem aqui, valeu, viu Bido. Como é que é aqui a serra, hein? Bido, demorou, mas saiu um. E saiu um monstro. Saiu um. O Zé tá fera aqui. O Zé tirou mais rápido que... Você viu, Bido? O Zé tá com medo, hein? Boa, hein? Como é que... Aí, Zé. Zé do céu, aí é o ninho da Zé é muito demais. Ô, Bido, tem que deixar a câmera ligada, aí, que senão... Né? Senão não dá tempo, não. Aí, Zé. Aí, Zé. Abido, sua varinha. Abido. Apito! Vai, Dona Márcia, tira! É boa. É boa. É boa. Olha o tanto de peixe. E, Zé. Agora deu bom, hein, Zé? A fritada. Não, não, mas esse é pra isca pro seu pai, né? Nossa, Abido. É outro, é bruto. Ai, Dona Márcia, Dona Márcia. Como é que o casal deve falar? É bruto. Aí, Marquinhos. Aí. Bruto, vem buscar os brutos aqui na Araguaia, Marquinhos. E dá tchau pro Piau. Você deixou pro Marquinhos. Tá vendo? Pesca que solta. Ó, o Zé pegou lá o tamanho do pacuzão e a Márcia pegou um piauzão. Hã? É doido, menino. E Zé? Perdeu. Quem o Zé perdeu? Não perdeu, não. Você perdeu? Você, Márcio? Eu perdi. Aí o meu sim, piau, hein, mano. Zé? Eu vou botar o papel. Esse já dá um frito, hein, Zé? Vai sumir o papel, gente. Eita, Zé. Esse aqui podia brincar com ele à tarde. Aqui, Zé, eu vou colocar ali pra você, Zé. Ô, Zé pegou um piauzão, Zé. Ô, Zé, tira esse piau aí. Aí, Zé, ó. E... Tá me roubando, hein, Zé? E, Zé, hoje você tá bom também, Zé. Olha aqui. Você viu?
Olha o tamanho. Zé, agora você entende por que, que o nome do Rio do Peixe se chama Rio do Peixe? Rio do Peixe? Agora você viu, né? É. Lá perto de Goiânia, lá perto de Palmeiras, tem o Rio do Peixe lá também. É, né? Mas é. O Rio do Peixe, eu acho que em todo lugar ele é bom. Lá tem o Rio do Peixe lá, mas eu não conheço lá. Eu nunca pesquei lá, não. Oi, Zé! Cuidado, Zé! Vem, Zé! Nossa, cuidado! A vara indo embora! A minha não tá... Ô, Manel, pegou um monstrão, olha, rapaz. Olha aí. Olha lá. O que, que é, Manel? Tira essa moça, Manel. Hein? E aí sim, fi. Agora é boa, menino. Aí, ó. Porque o Manel pegou alguma coisa muito grande aqui, ó. Diz ele que é uma coisa grande. Nossa, tem que ser mesmo. Nossa, Manel, o que, que é? Rapaz! É uma trinchã. Nossa, cara! Vai, Manel, tira essa monstra. Tá escapando aqui o boi. Puxa a linha, Manel. Ei, rapaz, é bitela! Nossa, Manel! Que matrinchã gigante, gente, olha! Puxa, Manel, puxa! Puxa pra dentro da canoa, rapaz! Aê, rapaz! Ah, matrinchãzona, ó! Agora sim, Manel. Coisa boa, hein? Essa aí é grandona, velho. Vai dar trabalho na puxar esses peixes, hein, Abito? Mas deu ruim, não será? Deu bom. Hoje tava fraco, gente, porque começou a serva agora, né? É. Mas nós vamos tentar ajuda tirar. Ajuda ele, amor. Às vezes, quem sabe. Que tá aqui. Vou ajudar, deixa ele desamarrar. Vamos tirar esse tijolo daí pra não dar problema, ó. Por favor. Que... Olha, nossa. Abito! Ajuda, Bido! Que é isso, Bido? Ajuda, Bido! Segura, Bido! Pega lá! Que Bido! Isso, cachorro? Nossa, Bido! Nossa senhora, gente! Bido! Hoje deu ruim! Deu ruim, galera! Nossa! Colega! Bido! Esse peixe parece de batom. Que coisa linda! 5 minutos de pescaria já deu isso aqui. 5 minutos, galera! Nós já vamos ter que parar, porque nós não dá conta de limpar esse tanto de peixe, não. Bido do céu, Deus me livre, nossa, Bido! Boa, Bido. Parabéns aí pela serva. Bora pro frito. Bora pro frito agora? Bora. Aí, bora lá conhecer nosso acampamento. Vamos lá conhecer o acampamento. Você grita desse jeito, Claudinei? Não faça isso não. Pergunta o tinorão, hein? Abido! Bem-vindo à minha casa, Bido. Fala, Bido. O que você tá escondendo aí, Bido? Ah, Bido, o que foi, Bido? Bido? Tô escondendo nada, não. Tá aí, Bido, ó. Dizer, tem que nada, que não, é Bido. Isso tem aí, nada aqui, mostra não. Mostra as rapaz. Suas mãos, Bido. Abido. Abido, o que você tá fazendo? Tô comemorando, Abido. Ah, isso aí. Vou mostrar ali. Márcia, mostra lá o que seu papai pegou. Nossa. Rapaz. Gente, nós chegamos aqui, eu vou te falar, viu? Recepção, Abito. Que espetáculo que é o seu rancho, viu, Abito? Eu quero que vocês venham aqui acampar, pelo menos um dia com nós aqui, ó. Mansão. Agora eu tô assim, Abito, ó. Não chama não, Abito. Deixa a vida me chama levar. Duas vezes, não. Não chama duas vezes, não. Então, Abito, então vem. Olha lá, Abito, ó. Olha lá. Olha só. Aí. Que lindo. Eita, Abito. O Manel pegou? Acabou de pegar, Abito. Aí. Manel aí, Manel é terrível, rapaz. Manel ficou na canoinha ali caladinho, né? Saiu pegou de perto de nós. Olha só. Pessoal, agora é o seguinte. Vamos limpar os peixinhos ali pra não fazer aquele frito, né, Pito? Aquele frito delicioso aqui na beira do Rio do Peixe. É isso aí. Ó, o Manel chegou lá. Com a capinha vermelha, quando ele foi limpar. Peixe lavou lá. Ficou, caiu dentro d'água. Caiu dentro d'água. Sumiu, porque... Aí nós foi ver. Comeu o quê? Matrinchã, piarra, o que vocês que querem? Fala pra nós. Deve estar lá pra lá, ó. Fala pra nós. Gente, mas tem que estar na sombra, né? Fala pra nós, pessoal. O que nós vamos fazer aqui é tudo. A gente fala, a gente pega o que vai comer. Então, nós vamos comer tudo. Estamos dias indeterminados. Um acampamento. E é isso aí. Logo, logo. Isso aqui tudo acaba, tudo passa. E o que vai ficar são apenas memórias registradas. Então aproveita. Aproveita enquanto pode viver. É isso que é ser rico. Verdade. É isso que é ser rico.
Se Deus nos permitir muita saúde, né, Lil, pra gente desfrutar desse paraíso. Na verdade, ele permite. É nós que tira a saúde. É verdade. Mas eu vou fazer o quê, né, pessoal? Eu não posso ser outra pessoa. Eu sou o que eu sou. Entendeu? Eu sou o que eu sou. Devagar, nós vamos viver na vida. E sempre com fé e esperança que um dia tudo vai dar certo. Mais, né? Isso já deu certo, né? É, mas o certo que eu tô falando, Márcia, é algo totalmente diferente da compreensão humana. Alguns vão compreender e outros não. Show de bola, pessoal! Só a primeira de muitas, hein? A Bito já tá limpando aí, eita, rapaz! Ô Bito, tô limpando aqui, ó! Peixe! Olha o tamanho! Aí sim, o Manel aqui já tá também na mão de obra. É, mano. Escamar um facuzinho aqui pra nós ver o que que nós faz. Zé, agora eu quero... Eu falei que a gente ia falar aquele negócio daquela história, rapaz. Conta pra nós aquele trem. Do avião lá pra nós. Aquilo foi um... Pois é, foi que loucura. Uma fatalidade, né? Pessoal, que história louca que o Zé passou. Como é que foi, Zé? Fala aí pra nós. Foi de 84, né? Foi em 84. São Miguel do Araguaia, 30 minutos à direita de São Miguel, nós caímos. 2.100 metros. Nossa, pensa, Clonê, caiu. Como assim caímos? Parou o motor com nós, quebrou a engrenagem do eixo de comando de válvula. Nossa. Que aeronave que era? Havia seis passageiros. Nossa, que teco-teco, famoso. Teco-teco. Monomotor, velho. Monomotor. Cara, caí e dessa. Aí? O senhor ficou são assim, vendo tudo? É, com 2.000 metros de altura, nós estávamos muito alto. Porque nós estávamos indo para o Rio Maria, no Pará. Ué, esse aqui é neném. Rio Maria. É o Pacu. Nós estávamos com 1 hora e 45 minutos de voo, foi a hora que travou o motor. Eita. 1 hora e 45 minutos. Isso é o penacho. Como é que foi a sensação, Zé? Cair 2.000 e... Não, eu não senti nada. Eu não senti nada porque eu tenho experiência no trem, né? Aham. Ali você não pode afobar. O cara que estava atrás de mim não percebeu que o motor estava parado. Uhum. Mas nós dois que estávamos na frente, estava consciente. Cara, e outra? O Zé tem curso de negócio, né? Tem curso de piloto. Eu sou piloto privado e mecânico. Dois cursos. E tem curso de eletrônica também. Eletrônica? Caramba! De eletrônica e avião. Não, mas e aí? Hã? Depois que vocês caíram assim, o que que passou na sua cabeça? Não. Não deu medo assim? Não. Desespero, pensou assim, não podia ter morrido agora? Não, deu medo nenhum, porque se der medo, você não consegue dominar. Nossa. Nenhum de nós dois tiver medo. Meu Deus do céu. Já tava na morte mesmo, né, Zé? É, não. Você na hora... Se viver, é lucro. Na hora? É, rapaz. Não, na hora eu não tava não, mané. Porque eu estaria com o quê? Esse cara é guerreiro. Eu estaria com 32 anos. Nossa, velho, mas a chance de sobreviver é zero. Caindo de avião é zero. É o melhor transporte do mundo, mais seguro do mundo. Mas a chance é zero. É zero, zero, zero. Você é guerreiro até demais. O motor parou no meio do mato, é zero. É zero. Aí você chega a zero. Nossa. E você tá... No meio da Taboca, né, Zé? Tabocal. Direito de São Miguel do Araguaia. E você lembra do impacto até hoje, como é que foi? Você lembra do impacto? Lembro. Nossa, pensa, Bito. Não, tem de doido, né? Imagina. Quando... Vocês caiu, você pousou? Não. Você não pode deixar o avião descer de bico. Você tem que jogar ele stall. Ah. Stall, em inglês, significa nariz pra cima. Stall? Oh, stall. Ah, a única coisa que eu aprendi em inglês foi The Books on the Table. O livro está sobre a mesa. É isso que significa, cara. Eu não sabia não, cara. Aprendeu agora. Yes, tá my God. Estou. É pra cima. Pra cima. Você não pode deixar o nariz do avião fazer aí, isso. Aí, Abito, na hora que você pegar um voo lá em cima, você fala, Liu, estou. Pode deixar, qualquer avião cair comigo, eu vou com ele de bico pra cima agora. Você tá doido. Pode deixar a aeronave nenhum. É a mesma coisa de você jogar o avião na pista, se você não tiver com ele em stall, já era. Agora você não pode deixar ele estolar. Abido, peixinho, Abido! Chama no frito, dona Márcia. Aí, agora hoje não vai ter nenhum, nem não, dois, hoje não vai ter miséria, não. Vai ser tudo mesmo.
Deixa eu ver se realmente essa gordura tá boa. Ah, tá boa. Chama no frito. Tá boa. Chega, Bido! Chegou! Oi, espetáculo! Amigo, Bido! A rocha, Bido! Chama no frito ou na massa? Chama no frito! Agora sim. Ó, tá bonito. É doido. Ó, peixe bonito, hein? Coisa linda. Agora. Abido! Está pronto, Abido! Abido, que opa, Léo! Opa! Abido. Abido! Ô Zé, olha o peixinho, Zé! Tá pronto! Aí, Zé. Vem cá! Chega aqui! Ó, você não vem não. Depois você vai comer. Já te dou ração todos os dias. Você não fica mal acostumado, não. Pessoal, terminamos o frito, estamos fritando mais, estamos comendo ali. Vem, Manel. Bora. Limãozinho. Bora. Você quer com limão, Zé? Ô, Zé, vem aqui, Zé. Limão, você quer a cabeça? Leva qualquer um. Aí, ó. Oi? Onde a piranha deu a bocada do meu irmão? Foi? Foi, né? Não, foi lá no Rio Cristão. Ela só não arrancou o pedaço que eu fiz igual o burro. Se frouxar... E o cara frouxou, tirei. Nossa senhora. A lula, né? Esqueceu do tal? Não, eu passei com você. Oh, rapaz. Aí, mano. Que agora ficou só o ouro, ó. Bem massa, comeu o peixinho, vai não? Vou deixar esfriar, pode comer o peixinho. Pode comer então? Bom, tá bom, hein? Pode, mano. Ah, Luciane, pega aí. Tá bom, Luciane. Eu vou porque meu marido e me é chamou. Pouco a cara. Aí, Abidio. Um aqui, ó. Eu quero essa parte um peixinho aqui. Frito. Mais fininha. É? É. Que delícia. Faltou um salzinho, hein? Gente, delícia. Mas tá bom. É, mas não é índio também, não, né? Mas tá só igual. Não tem sal, tá uma delícia. O meu tá. Esse aqui também tá temperado. O meu tá temperado. É. Esse aqui, né? Nossa, gente, delícia. Nossa. Tá pessoal. É daí, rapaz. Não é sua cama, não. Sai fora. É. Vovô. Pessoal, vou finalizar por aqui. Dona Márcia, vem cá, Dona Márcia. Top. Demais. Hoje recebemos a Pito. Apito, você vai vir acampar com nós, Apito? Vou vir, Abido. Vou vir. Vai vir. É só você que vem, então, né? Não, ela falou. Chama ela. Não, chama ela também. Chama a Abida. Eles vão decidir. Você não me chama, eles vêm mesmo, não. Eles vão decidir. Eu não venho. Não vai vir, não? Vai, você não me chama, você só chama sozinho. Ele pra tudo? É o ciúme. Ô. Oh. Ele tá chamando nós, amor. Não, ele falou Abido. Abido. Tem que falar, Abido. Vamos casar, Abido! Meu Deus! A Luciana ficou sem marido! Já era, massa, já era. Abido, Abido! Tem que falar, Abido! Ai, Abido, por você, vou falar. Fala. Apita, vem acampar também. Vem acampar, Apita. Aí. Eu venho, velho. De boa, já que você me chamou. Nós vamos vir acampar aqui no meio da floresta amazônica. Aqui, aí, a gente tá amazonicada aqui hoje. Amazonicada. Foi essa noite que você escutou o negócio da onça aí, que você escutou nós? Ontem, ué. Paçoca, pois era assim. Aí, ó, pra correr mesmo. Ai, será? Eu tive que soltar o paçoca, que eles marrou, soltei o paçoca. Aí ele começou a bagunçar aí. Aí vai mais no pau. O paçoca é terrível, derrubou o acampamento todo. Gente, por ô, Zé, tá bom, peixinho? É um peixinho. Bom demais, na Zé. Hora, limãozinho. Zé, aqui, gostei filho. Muito de conhecer, tá? Você é muito gente boa, você aqui, o linguiça. Ah, o linguiça. O linguiça. O linguiça tomou banho hoje, hein? É, tomou banho hoje. Linguiça, prazer também. Zé, olha aqui. Obrigado pela amizade. Olha que bom peixinho. Bom, né? Pessoal, o Zé é um camarada muito gente boa. E se Deus quiser, vamos firmar amizade. Isso é bem-vindo à nossa casa. Bem-vindo aqui aos nossos rios. Você viu que é fartura. E você sabe que a gente é humilde, igual você é. E nós estamos aqui para usufruir do pouco da vida, que para nós é muito. Isso aqui é a natureza, né? É a natureza. É a natureza. Então é isso aí, pessoal. Fica com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!